Olá, pessoas do Instagram, estou com essa cara de louca aqui pra dizer, olha isso. Pra dizer que começamos aqui mais um vídeo. Hoje é segunda-feira, vou colocar o dia aí na tela. Vocês ficaram com o café da manhã, ficaram com eu arrumando a cama. E eu já passei uma hidratação no meu cabelo, por isso que ele tá assim. Que foi a hidratação, vou deixar aqui marcado, foi a hidratação de coco, que eu já mostrei em um outro vídeo. Então se você quiser ver como eu faço, é só clicar lá no vídeo. Então eu já lavei o meu cabelo porque ele tava bem osso. Agora eu vou lavar, porque ele já ficou mais de meia hora aqui. E aí hoje vocês vão me acompanhar num dia de dona de casa, pode ser? Tenho muita coisa pra fazer, muita coisa pra limpar, muita coisa pra arrumar. E eu vou lavar vocês comigo. Ai, tô aqui na cozinha. Eu sequei meu cabelo mais ou menos. Sequei só com secador, mas olha, gente, que brilho já. Mas eu sequei mais ou menos ainda. Mas tô super brilhando. Eu super recomendo que você faça essa hidratação de coco, ela é muito boa. E hoje eu não vou fazer comida, gente. Aqui é vida real, né, amor? Tem comida de ontem. E aí, vou comer a comidinha de ontem mesmo. Aí mostro pra vocês a comida que eu comi ontem, no caso, domingo. Eu tenho aqui um arroz cheio de coisa dentro, tá vendo? Fui na casa da minha amiga e ela me deu essa marmitona aí. E eu tenho aqui uma lasanha de ontem. No caso, eu vou comer esse arroz aqui. E agora eu vou dar uma preparada no cogumelozinho, assim, porque eu acho que sempre é bom, não é mesmo? Tô aqui de volta no quarto. Vocês viram o meu almoço. Eu não comi a lasanha, no caso a lasanha foi eu que fiz. Se vocês quiserem, até posso mostrar uma receita antes de lasanha. Eu comi uma comidinha que eu fui na casa ontem da minha amiga e ela que fez. Ela é vegetariana e tudo mais, então era arroz cheio de coisa assim, muito gostoso. Aí hoje a única coisa que eu fiz foi o cogumelo. Até se você quiser ver como faz o cogumelo, eu tenho um vídeo aqui que eu ensino. E eu ainda não terminei de secar meu cabelo em si, né? Já tá quase meio seco. E agora eu vou ter que fazer, ter que lavar roupa e etc. Vocês viram aí? Agora eu vou ter que lavar roupa. Minha filha, que eu tenho roupa aqui da vida inteira. Vou mostrar pra vocês. Gente, olha a quantidade de roupa que eu tenho pra lavar. Por anos luz que eu não lavo roupa. Então vamos lá. Gente, eu sou daquelas que também de pouquinho na máquina. Eu sou daquelas que quando vai viajar, demora um tempo pra desfazer a mala, sabe? E então, tipo assim, tudo isso aqui de roupa era que tava na minha mala de Porto, assim, a maioria. E algumas outras era porque realmente eu não tinha levado, acumulou. Até se você não viu meu vídeo de Porto, tem dois. Tem o primeiro dia e tem o segundo dia. Então aproveita e vai dar uma olhada. E agora sobrou algumas roupas aqui que eu acho que é melhor eu lavar na mão, que são mais, vamos dizer assim, sensíveis. Então, triste. Vocês vão me acompanhar nisso também. Essa é a realidade, Mori. Essa é a realidade. Gente, tô aqui no meu banheiro. E até se você não viu, tem um tubo no meu banheiro, que é o mesmo da hidratação. E agora eu vou lavar em um balde algumas roupas e um outro véu que, pra quem não sabe, eu uso na igreja. Então, vamos lá. Lavei, ó, gente. Vou colocar aqui. Vocês viram aí a minha rotina de dona de casa? Tô até cansada, menina. Jesus amado. Ai, tô com uma dorzinha nas costas de lavar a roupa ali no. Enfim. Mas vocês viram aí, né? Algumas coisinhas que eu preciso lá de casa, não é mesmo?
E agora, minha filha, vou dar aquela estudadinha, né? Porque a gente precisa estudar. E vou editar alguns vídeos. Quero saber, aproveita e me conte o que você fez hoje de dona de casa, minha filha. Porque hoje foi intenso, entendeu? Tô com uma dor na coluna agora, mulher. Só Jesus. Olá, pessoas bonitas do YouTube! Eu voltei aqui depois de longas horas de estudo, meu amor. Porque é assim, né, amor? A gente tem que estudar pra o quê? Pra virar alguma pessoa nessa vida. E agora já são 8h30 da noite e eu tô com muita dor de cabeça. Tipo, muita dor de cabeça. Sempre quando vai chegando, sabe, aqueles dias de menina, quando vai chegando perto, minha filha, minha cabeça já começa estourando. Vou perguntar pro Bruno se ele quer comer alguma coisa e eu vou ver se eu quero comer alguma coisa também. Eu queria até, antes de ir lá fazer minhas coisas pra comer, etc, queria que a gente interagisse um pouquinho. Afinal, o Veda, eu gravo no mesmo dia, posto no mesmo dia, né? Então é uma coisa bem real. Queria saber primeiro o que vocês fizeram hoje. Queria saber se vocês têm assistido minha aula de violão, se alguém tem vontade de aprender violão. E eu queria que vocês conversassem um pouquinho comigo. Gente, olha que legal esse suco. Ele é suco de laranja mesmo e, ó, tá vendo? Esse é do Continente, do mercado. E parece falso, né? Tipo, que não é natural. Mas é, ela espreme na hora lá e sai esse sucão aqui. Vou tomar um pouquinho. Gente, vocês viram aí? Tomei um suquinho de laranja e uma banana, o Bruno vai jantar agora. E não sei se vai ser essa minha janta, por enquanto vai ser. Porque confesso que não tô com muita fome não, tô com muita dor de cabeça. Ah, e eu quero saber do final de semana de vocês, quero saber o que vocês fizeram. Eu não filmei pra vocês, mas se, você quiser, se vocês quiserem eu posso fazer um vídeo sobre o final de semana. Então se você chegou até aqui, se você assistiu a minha rotina de dona de casa hoje o dia inteiro, que pode não ter sido interessante, mas, né, é a realidade da vida. Não vou fingir aqui que eu faço outra coisa sem ser o que eu tô fazendo mesmo. Eu não filmei o meu final de semana, mas se vocês quiserem que eu filme o próximo final de semana, escreve final de semana, que aí eu vou saber que você, chegou até o final do vídeo, e dois, você quer saber o que eu faço nos meus finais de semana, pode ser? Então é isso, se inscreve no canal, comenta aí tudo o que aconteceu, dá aquele like e até a próxima!